Você sabia que é possível ter milhares de canais, filmes e séries diretamente no seu navegador, sem a necessidade de nenhum aparelho ou mensalidades? Conheça a Live TV. Nosso site tem todos os canais de TVs abertas do Brasil e também os canais por assinatura. Filmes de todos os gêneros, incluindo os principais lançamentos do mercado. Séries atualizadas para maratonar e se divertir muito, sem travamentos. Animes, desenhos, além de toda a grade infantil, documentários, canais de notícias e informações, novelas e programas que marcaram época, jogos e eventos esportivos ao vivo e muito mais. 100% online, disponível 24 horas por dia, 7 dias por semana e o melhor, totalmente gratuito e seguro. Tudo isso através do seu navegador. É simples, rápido, basta acessar o site e assistir a qualquer hora, em qualquer lugar. Conteúdos em SD, HD, Full HD, H265 e 4K. E sim, é realmente grátis, sem mensalidade, sem nenhuma taxa de adesão. E aí, gostou? Então acesse agora. O link está na descrição. Clique e assista milhares de canais, filmes e séries gratuitamente você também. Live TV. Poupe dinheiro, não poupe diversão. É Zap. Vai ajudar, roda o Zap. É Zap. Ei. Eu lembro de você há muitos anos atrás, onde nós já conversamos, mas eu só estou gravando esse vídeo para que você tenha conhecimento de uma colocação que eu vou fazer e quem sabe comentar em seu programa. Eu fui pastor da Nova Vida durante 15 anos. Após a morte do Bispo Roberto, a Nova Vida se dividiu, ficou Walter McAllister do lado, Bispo Tito do outro, e agora dividiu também com o Bispo Juscelino. O que você acha de Walter McAllister, Nova Vida? Eu saí da igreja, e por isso que eu estou gravando o vídeo, para lhe dizer o seguinte, excluso. Mas só que foi uma exclusão que eu não entendi até hoje. Me disseram que eu não tinha um espaço na Nova Vida pelo fato de ter muito conhecimento, minha formação, porque eu fiz várias universidades, conhecimento profundo em teologia. Então nós convidaríamos você para você fazer um trabalho independente. Aqui na Nova Vida nós não queremos sofrer mais divisões. Foram três bispos que se reuniram a pedido do Walter McAllister para educadamente falar essa mentira que até hoje eu não entendi. E que me parece também que de lá para cá eu perdi o contato, eu sou de São Paulo, Nova Vida é uma igreja que não cresce. Agora, eu não entendo, Caio, o que que... Você é um homem inteligentíssimo, tenho um apreço enorme por você, te acompanho desde aquela época de Cepal, aquele tempo todo. David, né? Me fale um pouco. Bispo Walter McAllister, Nova Vida. Dá para abrir o jogo um pouquinho sobre esse povo? Você conhece bem? Eu estou distante do Rio de Janeiro, não sei, não tenho ideia o que está acontecendo. Mas o que é essa mudança toda? O que aconteceu? Tenta me explicar, Caio, com suas linguagens toda diferenciada, interessante, popular, que chega aos ouvidos da gente com bons sons. Um abraço a todos e continue no papo de graça que eu gosto muito. Olha só, meu irmão, eu só não entendo em que isso será edificante. Isso é só uma curiosidade sua, né? E todas essas pessoas que você falou existem. Eu conheço todos eles. Todos eles têm família, têm filhos. Opiniões que às vezes você dá sobre uma pessoa geram mágoas profundas no coração dele, da família, de um monte de gente. Eu não estou aqui com esse objetivo. Nem vejo mais qual seja a utilidade disso para você, meu querido Laerte. Que você já nem lá está, já nem a esse grupo pertence. Outro dia eu dei uma resposta aqui sobre um bispo também, depois eu fiquei pensando, mas por que que eu respondi? Não é porque eu tenho conhecimentos históricos, convívios, que eu tenho que responder, ou não é porque eu já tenha falado como sobre esse assunto, eu já falei em vários lugares, eu não
pelo menos em dois lugares. Uma vez em Londrina, na Faculdade Teológica Latino-Americana, e numa outra opinião que eu dei. E na realidade, sinceramente, eu me arrependi. Depois eu olhei e falei, era o tipo de fala que eu podia ter ficado sem fazer. Não edifica, não ajuda. Para aqueles alunos ali, poderia ter ajudado a eles compreenderem o fenômeno evangélico contemporâneo, porque eu fiz uma viagem um pouco mais ampla, para mostrar quem era quem, como tudo que hoje existe à nossa volta tinha nascido e de onde tinha vindo, com que DNAs. Naquele lugar ali podia até ser que fizesse algum sentido, mas depois até lá eu me arrependi de ter falado isso. Eu conheço o Walter há muitos anos. Eu era bem jovem, ele também. Eu era pastor, reverendo Caio Fábio, pregava já na televisão há anos, desde os 18 para 19 anos. Enquanto a nossa diferença de idade não seja tão grande, eu era considerado uma figura, assim como se eu fosse muito mais velho, só porque ministerialmente falando eu era mais velho, a influência do meu ministério era imensa, e por isso dava um upgrade de visualidade, de maturidade à minha pessoa, que me fazia parecer até bem mais velho do que os que não eram tão mais novos do que eu. Mas do ponto de vista etário, se eu sou mais velho do que ele, 2 anos no máximo, é muito. Ou seja, nós temos praticamente a mesma idade. E ele é um rapaz inteligente. E a única coisa a vida inteira que eu vi é que era muito pesado ser filho do pai dele. Muito pesado. Para ele e para todo mundo. E daí? É muito pesado ser filho de qualquer pessoa que tenha muito peso de personalidade. Os filhos carregam um fardo grande. Ele é um rapaz talentosíssimo. Isso é só a minha maneira distante de ver. Acho que se eu tivesse sido ele, provavelmente eu tivesse feito o que de mais bonito ele faz, que é pintar. Ele é um maravilhoso pintor, ótimo. Mas ele ficou com aquele peso de ser o sucessor do pai, essa coisa muito evangélica de levar o DNA daquela dinastia, não deixar aquele sonho morrer, e que às vezes destrói as vocações mais legítimas do indivíduo. O mais, querido, olha, o Tito está velho, o Bispo Macalister está com o Senhor, os erros de todo mundo estão perdoados, ninguém está falando de gente monstra, nem horrível, só estamos falando de pessoas imperfeitas. E pronto, como eu sou, você é e todos nós, o que passar disso não edifica hoje, não é um fato do cotidiano. A história não está demandando esse esclarecimento. Não tem nada precisando disso a não ser sua curiosidade. Então desculpe, meu amigo Laerte. Um beijo para você. Deus te abençoe. VTV, o canal é você.